Já pensou em assistir TV a cabo através da internet pagando apenas R$1 por dia? Mais de 5 mil itens entre canais abertos e fechados, filmes, lançamentos e séries exclusivas. Tudo isso através de aplicativo instalado na sua Smart TV, TV Box, celular, PC, Chromecast e outros. Fale conosco agora e realize um teste. Compre somente se gostar. Já pensou em assistir TV a cabo através da internet pagando apenas R$1 por dia? Mais de 5 mil itens entre canais abertos e fechados, filmes, lançamentos e séries exclusivas. Tudo isso através de aplicativo instalado na sua Smart TV, TV Box, celular, PC, Chromecast e outros. Fale conosco agora e realize um teste. Compre somente se gostar. Já pensou em assistir TV a cabo através da internet pagando apenas R$1 por dia? Mais de 5 mil itens entre canais abertos e fechados, filmes, lançamentos e séries exclusivas. Tudo isso através de aplicativo instalado na sua Smart TV, TV Box, celular, PC, Chromecast e outros. Fale conosco agora e realize um teste. Compre somente se gostar. Já pensou em assistir TV a cabo através da internet pagando apenas R$1 por dia? Mais de 5 mil itens entre canais abertos e fechados, filmes, lançamentos e séries exclusivas. Tudo isso através de aplicativo instalado na sua Smart TV, TV Box, celular, PC, Chromecast e outros. Fale conosco agora e realize um teste. Compre somente se gostar. Já pensou em assistir TV a cabo através da internet pagando apenas R$1 por dia? Mais de 5 mil itens entre canais abertos e fechados, filmes, lançamentos e séries exclusivas. Tudo isso através de aplicativo instalado na sua Smart TV, TV Box, celular, PC...
Fala você que se liga na Copa Júnior Lopes, aqui do nosso distrito, do nosso Macaraú, município de Santa Quitéria. São mais de 10 anos de tradição e como é tradição, nós estamos aqui. Como você pode observar aqui atrás, nossa quadra já está mais do que lotada para assistir essa grande final entre Isaac Construções e o Ganhe Hoje. Vamos ver quem são, né, o campeão dessa nova edição. Esse campeonato que nós chamamos, né, de Copa Júnior Lopes é uma tradição aqui para o nosso distrito e movimenta muito os comércios locais. Né? Como o Lucas já está aqui mesmo com o troféu, a gente já vai mostrar aqui o troféu do primeiro lugar. Todo ano nós temos um desses mesmos formatos aqui e esse ano não é diferente. Né? Então o campeão vai levar essa taça aqui para casa mais uma vez. Então, como eu já tinha falado para você, movimenta não só o comércio local, mas também traz entretenimento, traz para que a população tenha um lazer aos finais de semana também. Então, todo final de ano é tradição aqui no nosso lugar e temos os nossos parceiros sempre aqui com a gente, nos ajudando e continuem nos ajudando. Ano que vem também temos mais Copa Júnior Lopes e não deixe de ajudar, ajude sempre essa comunidade que tanto precisa de ajuda e do seu apoio. E esse é o nosso futebol, esse é o nosso lazer, esse é o nosso povo, né, que sempre está em busca de melhorias. A população está em busca de melhorias por você que está nos assistindo agora de casa, que está de longe, Rio de Janeiro, São Paulo e outros estados aqui também, e entre outros municípios aqui do nosso Ceará, né, que nós tanto amamos. Essa é a nossa tradição, gente. Amamos aquilo que nós fazemos, o Lucas Oliveira, aqui junto com o Carlos Renato e os demais aqui, narradores também que estão aqui presentes, jogadores aqui. Fique aí de casa rezando por nós, orando por nós e para que seja um jogo sem nenhumas interrupções. Fico por aqui, vamos dar mais uns comerciais por aqui, já começamos com a Copa ao vivo.
Já pensou em assistir TV a cabo através da internet pagando apenas R$1 por dia? Mais de 5 mil itens entre canais abertos e fechados, filmes, lançamentos e séries exclusivas. Tudo isso através de aplicativo instalado na sua Smart TV, TV Box, celular, PC, Chromecast e outros. Fale conosco agora e realize um teste. Compre somente se gostar. Já pensou em assistir TV a cabo através da internet pagando apenas R$1 por dia? Mais de 5 mil itens entre canais abertos e fechados, filmes, lançamentos e séries exclusivas. Tudo isso através de aplicativo instalado na sua Smart TV, TV Box, celular, PC, Chromecast e outros. Fale conosco agora e realize um teste. Compre somente se gostar. Já pensou em assistir TV a cabo através da internet pagando apenas R$1 por dia? Mais de 5 mil itens entre canais abertos e fechados, filmes, lançamentos e séries exclusivas. Tudo isso através de aplicativo instalado na sua Smart TV, TV Box, celular, PC, Chromecast e outros. Fale conosco agora e realize um teste. Compre somente se gostar. Já pensou em assistir TV a cabo através da internet pagando apenas R$1 por dia? Mais de 5 mil itens entre canais abertos e fechados, filmes, lançamentos e séries exclusivas. Tudo isso através de aplicativo instalado na sua Smart TV, TV Box, celular, PC, Chromecast e outros. Aí, né, os torcedores aí, muita gente torcendo por ganho hoje, hoje para o Isaac Construções, tá vendo? Que bonito é isso, é a torcida, certo? Lembrando também aos dois times, galera, que são todo mundo de casa, todo mundo amigo, vamos relevar, quem ganhar é quem mereceu, entendeu? Joga a bola, não é confusão não. Pitoco, pode entrar com chiclete na boca não, Pitoco, pode falar logo, querido, sem engolir. Meu ex-diretor. Israel, Israel. É, Israel, não. Hã? Ah, vai, pai, né? Aí eu tô, aí eu tô. É, meu filho. É, meu filho, é, meu filho. Pode abrir esse microfone. Então vai entrar os dois times agora. Os dois grandes finalistas. Ganhe hoje, Isaac Construções. Dois times que batalharam para chegar nessa grande final da 12ª edição aqui da Copa Júnior Lopes aqui em Macaraú. O time do ganho hoje, eu acho que tem mais revelação. Tem uns garotos na bola da rede. Gabriel foi um dos melhores jogadores aí. Chegando na semifinal também, o time do Isaac Construções. Quem não conheceu a Copa Júnior Lopes, quem não participou de todos os jogos, mas está aí conhecendo os dois grandes finalistas.
Time verde ganhou hoje. Time laranja, Isaac Construções. O time do ganho hoje entrou seus técnicos, né? Tá sem técnico hoje. Então vai ser uma coisa meio diferente. Então vamos ao hino. O hino nacional. Uma salva de palmas então aos dois grandes finalistas da 12ª Copa Júnior Lopes.
E o centro vai ficar então para o time do Isaac em Construções. Temos dois tempos de 20-20. Daqui a pouquinho sabemos então quem vai ser o campeão dessa grande final. E rola a bola! Já começa com o time do Isaac, com o São Claudinho, já arrisca. Espalma o goleirão, Marcão. Joelho vai para cima, arrisca. Rapaz, mas o time do Isaac começa rápido, viu, menino? Joelho vai para a cobrança. É, não, é João William. É, Igor. Igor vai para a cobrança. Time do Isaac. Com menos de 10 segundos já começa dando pressão no batido do centro. Tocou o João William. Ele começa com o Claudinho. Claudinho trabalhando na sua meia-quadra, segurando. Não aparece ninguém, Gabriel na marcação. Tocou o João William. Joelho recomeça novamente com o Claudinho. Claudinho articulando, tocou com o Vitinho. Não alcança, bola fora. Luiz Eduardo já cobra rápido com o Marcão. Luiz Eduardo trabalhando com o Pitoco. Rigo na marcação. Pitoco trabalhando na bola. Segurou, tentou passar, tocou com o Gabriel. Dois esquerdo, ligeiro. E Jefferson está rápido com o Claudinho. Claudinho trabalhou com o Jefinho. Jefinho abriu o contra-ataque, segurou o Jefinho. Já recuou novamente com o Claudinho. Claudinho trabalhou com o João William, trabalhando de pivô. Começa com o Claudinho. Claudinho puxou, acelerou, chutou. Bola. Foi no desviar o tiro de canto para o time do Isaac em Construções. O time do Isaac já começa dando um pouco de pressão em cima do time do Gani hoje. Igor vai para a cobrança. Cobrança rápida, cobrou. Foi desviado. Lá se vai. Matheus tocou para Pitoco. Tira de qualquer jeito o goleiro Jefferson. E já cobrou. Rápido com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo arriscou. Foi tirado. Claudinho já tira. Puxou contra-ataque. Não aparece ninguém. Perde o contra-ataque rápido o time do Isaac. Mas já ganha rápido o time do Goiânia hoje. Gabriel já repõe com o goleiro Marcão. Já trabalha o Gabriel. Gabriel passou, tentou passar. Vitinho na marcação, olhou. Bola fica por do time do Goiânia hoje. Gabriel cobrou rápido com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo com o Gabriel. Gabriel arrisca. Salva o goleiro Jefferson. Lembrando que são dois goleiraços, viu, aqui nessa grande final. Marcão e Jefferson. Cobrou rápido com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo com o Gabriel. Jefinho na marcação. Luiz Eduardo recupera. Tô passando Luiz Eduardo. Jefinho na marcação. Arriscou. João William trabalha para o time do Isaac. Traiu com o Jefinho. O Jefinho vai puxar contra-ataque. Vai para cima. Garantiu o Jefinho. Tocou para Igor. Chegou o Jefinho na marcação. Chegou a tempo o time do Gani hoje. Luiz vai para cima. Jefinho já recupera. Vai para cima. Garantiu o Jefinho. Matheus recupera para o time do Gani hoje. Trabalha com o Pitoco. O Pitoco segurou. Tentou passar. Foi na tabela com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo tocou para Gabriel. Tem a chance. Salva o goleirão Jefferson mais uma vez. E toma o contra-ataque. Tocou para Jefinho. Jefinho vai para cima. Recupera com o Luiz Eduardo. Arrisca. Nos peitos do goleirão Marcão. Espalma para fora. E a bola trabalha agora com o Pitoco para o time do Gani hoje. Igor na marcação só. Trabalhando o Aldeio. João William já recupera novamente. Toma o contra-ataque. Tocou com o Jefinho. Não alcança o garotinho Jefinho. Os dois times começaram super bem, mas o time do Isaac está trabalhando muito melhor a bola nesse comecinho. Já trabalhou Matheus Lori com o Luiz Eduardo. Ele na marcação, tocou o Claudinho na marcação, põe para fora a bola, fica por conta do time. Fica por conta do time do ganho hoje. E Gabriel vai para a cobrança. Cobrou rápido com o Matheus. Matheus vai para cima, Roelho na marcação, recua com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo com o Matheus. Vai para cima, Roelho na marcação, segurando. É Matheus. Matheus arrisca. Bola fora. Bola fica por conta do time do Isaac Construções. E cobrou rápido o Claudinho. Claudinho com o Igor. Primeira falta agora em cima do... contra o goleiro Marcão. E vai para a cobrança aí, o garotinho Claudinho. Para cá, 0-0. Mas o time do Isaac está muito melhor nesse comecinho. E vai para a cobrança, Claudinho. Claudinho vai arriscar, arriscou, bola para fora. A bola fica com o goleiro Marcão. Gabriel de cabeça, bola errada. Agora com o Gerson. Vai de cabeça para João William.
Marcão já saiu rápido com o Pitoco. Pitoco trabalhando na bola. Claudinho na marcação. Claudinho já recupera. Vai pra cima o garotinho Claudinho. E vamos retomar o jogo então. A bola fica por conta do goleiro Marcão, do time do Ganho hoje. Já rola a bola, já foi no aéreo. Ele que chegou. Atirou Pitoco. Segurando agora o tio Pitoco. Pitoco é liso. Jefinho na marcação. Segurou Pitoco. Não aparece ninguém. Tocou para o Luiz Eduardo. Vai puxar contra-ataque. O Gabriel. Gabriel arrisca. Foi travado na hora pelo garotinho Igor. Tiro de canto para o time do Ganho hoje. Gabriel vai para a cobrança. Cobrança rápido. Cobrou rápido. Foi travado. E Gabriel vai mais uma vez para a cobrança. Cobrou rápido com o Pitoco. João William na marcação. Tô passando agora o tio João William. Vai para cima. Segurou o garotinho João William. Tocou para Igor. Não alcança a bola o garotinho Igor na mão do goleiro Marcão. Que já sai rápido com o Matheus. Matheus vai tentar arriscar. Limpou, arriscou. Bola pra fora. Ave Maria, espalhou pra fora. Foi desviado pelo garoto Cláudio. Cobrou rápido. Jefinho na marcação. Mais um tiro de canto para o time do Ganho hoje. E é Gabriel que vai para a cobrança. Tocou com o Luiz Eduardo. Segurou o Romilho na marcação. Mais um desvio. Gabriel cobrou rápido com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo arrisca. Bola pra fora. Foi desviado pelo goleiro Jefferson. Mais um tiro de canto para o time do Ganho hoje. Pitoco vai para a cobrança. Cobrou rápido com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo com o Pitoco arrisca. Bola para fora. Cuidado essas crianças que estão aí, viu? Dado com chute. Aí tocou com o João William. Não alcança. Já saiu o Marcão. O Marcão trabalhou com o Pitoco. Olha na marcação. Igor vai pra cima. Bola pra fora. Já cobrou rápido com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo com o Pitoco. Não alcança.
A bola fica por conta do goleiro Jefferson. Placa 0-0 entre Zacuções. Ganhou hoje. Daqui a pouquinho saberemos então quem vai ser o ganhador da 12ª edição. E já recuou novamente com o Claudinho. O Claudinho vai pra cima. Trabalhou, arriscou. Na mão do goleiro Marcão. Marcão já saiu com o Pitoco trabalhando de pivô. Caiu com o Gabriel. Gabriel tentou passar. João William segurando. O João William vai arriscar, chutou. Na trave! Essa goleirão Marcão nem viu passar, viu, meu amigo? Opa, cara! Apoio figurífico pai e filho. Organização Roberto. Tá aqui, padre. Ah, pesado. O quê? Feliz Eduardo vai para a cobrança. Foi no desvio. Terá cobro rápido com o Pitoco. Pitoco com Luiz Eduardo. Calcou o Pitoco novamente. Pitoco trabalhando na bola, Claudinho na marcação. Achou o Gabriel, toque errado. O Jefinho já tira, vai passar o Jefinho. Recupera novamente. Vai pra cima, arrisca. Foi travado. Calcou o Pitoco. Já cobrou o Igor. O Will cobra. Põe pra fora o goleiro Marcão. Ganhou um tiro de canto. João William vai para a cobrança. Quem vai é o garotinho Igor. Placa continua de 0-0 nesse primeiro tempo. Os dois times começou a se entender agora no meio da quadra. Já cobrou rápido. Não alcança o garotinho Jefinho. Claudinho na marcação, segurou. Falta em cima do garotinho Pitoco. E Matheus vai para a cobrança. Matheus cobrou rápido com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo vai puxar contra-ataque com o Igor na marcação. Segurou o Luiz Eduardo, o menino é liso também. Jefferson segurou, tocou para Gabriel. Salva! Goleiro Jefferson. Os dois goleiros estão trabalhando super bem agora. E Luiz Eduardo vai para a cobrança. Cobrou rápido. Tira o Claudinho de todo jeito. Olha o compitou o Claudinho na marcação. Eduardo vai pra cima, Jefinho na marcação, trabalhou com o Zé Eduardo. Tira de qualquer jeito o time do ganho hoje. Vai pra cima, Jefinho tentou passar. Bateu a risca, bola pra fora! E a bola agora com o goleiro Jefferson. O Jefferson trabalha com o Claudinho. Claudinho vai pra cima, trabalhou com o João William. João William vai puxar contra-ataque. Segurou o garotinho João William, passou por dois. Não aparece ninguém. Tenta puxar contra-ataque, tocou, toque errado, bola pra fora. Luiz Eduardo vai para a cobrança agora, para o time do ganho hoje. E cobrou rápido com o Pitoco, Claudinho na marcação em cima de Pitoco. Bola para fora. E já saiu rápido. Bola erradíssima. Não alcança o jogador Pitoco. E o Igor vai para a cobrança. Bravo com o Claudinho. Claudinho vai para cima, arriscou, foi travado. Segurou Matheus. Matheus trabalhando muito bem, segurando. Claudinho já recupera novamente. Vai pra cima agora o tio Claudinho. Pitoco já recupera novamente. João vai puxar contra-ataque. Segurou o Ruína, arrisca. Bola pra fora. E Marcão já saiu rápido com o Pitoco. O contra-ataque segurou o Pitoco. Claudinho na marcação, Pitoco segurou. E já saiu rápido. Gabriel já recupera, arrisca Gabriel. Foi travado mais uma vez. Segurou, Igor vai puxar contra-ataque, Matheus na marcação. Jefinho tenta puxar contra-ataque, trabalhou com o Igor. Igor segurou, arriscou, na mão do goleiro Marcão. Marcão, goleiro do ganho hoje, tem pressa. Marcão já sai rápido com o Lourinho. Lourinho trabalhando na bola, segurando o time do Isaac na marcação. Claudinho já recupera novamente. Vai puxar contra-ataque, arriscou. Gol! Golaço! Antes do meio da quadra, Claudinho arrisca, goleirão Marcão falha. Abre o placar nessa grande final, o time do Isaac Construções. Um para o Isaac, zero para o time do ganho hoje. Jogo agora vai começar a ficar bom, vai começar a pegar fogo nesse primeiro tempo ainda. É muita pressão lá e cá. E o centro vai ficar procurando o time do ganho hoje. Pitoco vai para a cobrança, já cobra rápido com o Matheus. O time do ganho hoje agora vai ter que trabalhar. Foi atrás desse empate ainda nesse primeiro tempo. Trabalhou, joelho da marcação, trabalhando Matheus com o Gabriel. Gabriel segurando, Igor segurando da marcação. Claudinho vai tentar tirar de qualquer jeito. Tira de qualquer jeito o time do Isaac.
João Marcos cobrou rápido com Claudinho. Claudinho com o William. Matheus põe pra fora. Joelho vai para a cobrança. Cobrou rápido com Claudinho. Claudinho arrisca. Foi travado. Tiro de canto para o time do Isaac. Claudinho vai para a cobrança. Cobrou rápido com o Igor. Perde o chute na hora o garotinho Igor. E a bola fica para o time do Ganho hoje. Pitoco vai para a cobrança. Já sai rápido com o goleiro Marcão. Time do Ganho hoje tem pressa. Pitoco é liso. Mas o Igor está fazendo uma boa marcação em cima dele. Fica segurando. Vai para lá. Claudinho não deixa sair. E Luiz Eduardo vai para a cobrança. Cobrou rápido com o Pitoco. Arriscou o Pitoco. Bola para fora. Foi no aéreo com o João William. Espalma para fora o goleiro Marcão. E a bola fica por conta do time do Isaac. E vai para a cobrança. Cobrou rápido com o Claudinho. Claudinho arrisca. Foi travado mais uma vez. Tiro de canto para o time do Isaac. Placa 1 para o Isaac, 0 para o time do Ganho hoje. Claudinho vai para cima, o garotinho Claudinho arriscou. Foi travado mais uma vez. Tiro de canto para o time do Isaac mais uma vez. É muita pressão. Tocou rápido com o Claudinho. Claudinho chuta para fora. E já saiu rápido. Tempo para o time do Ganho hoje. Solta o som, DJ. Estamos aqui na Copa, Júnior Lopes, nós já estamos de 1 a 0, né? Isaac Construções abre o placar aqui no nosso distrito do Macaraú, na Copa Júnior Lopes, e o time está bem acirrado. Agora temos um tempo ali para o Ganho hoje, vamos ver como eles voltam para o jogo, mas o jogo não está nada bom para eles. Toda a posse de bola está sendo para o Isaac Construções e vamos ver quando eles retornar aí do tempo deles. Fica a Copa Júnior Lopes. Ataque e construções, golaço do garotinho Claudinho. 0 para o time do Ganho hoje. Mas lembrando que ainda tem muito jogo, viu? Atenção, criançada, vamos sair do meio da quadra, vamos lá, vamos lá. E a bola é por conta do goleiro Marcão. Atenção, criançada, vamos sair do meio da quadra, vamos lá. E Marcão saiu rápido, trabalhando com Gabriel. Matheus recupera para o time do Ganho hoje, tocou rápido com Gabriel. Gabriel é ligeiro. O Marco vai para cima, arriscou na mão do goleiro Marcão. E saiu rápido com o Matheus. Matheus trabalha com o Pitoco. Pitoco, bola para fora. Na lateral aqui o time do Isaac. O Igor vai para a cobrança, cobrou rápido com o Claudinho. O Claudinho tentou passar, agora o tio Claudinho. Tá com o João William. Joelho trabalha para o time do Isaac. Cobrou com o Igor. Igor põe pra fora. Não quer brincadeira o time do Isaac. E Gabriel vai pra cobrança. Cobrou rápido com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo com o Gabriel. Gabriel vai arriscar. Chutou. Bola pra fora. E Jefferson já saiu rápido com o Claudinho. Claudinho achou o Igor. Luiz Eduardo na marcação. Vai pra cima, Igor. O tio Igor é ligeiro. Luiz Eduardo também. E foi no aéreo, na mão do goleiro Jefferson. Jefferson foi no aéreo também. Tiro de canto para o time do Isaac. Cobrou rápido com o João William. João William trabalhando na bola. Segurou o Matheus na marcação, segurou, tentou passar com o William. Não aparece ninguém. O
Goleiro caindo na quadra, goleiro Marcão. O goleiro Marcão já se recupera. Vai sair com a bola para o time do Ganho hoje. Sai o rápido, copitou. Claudio na marcação, segurou. Gabriel trabalhando, tentou passar. Gabriel, toca errado. Ivo tenta tirar de qualquer jeito. Caiu com o Claudinho. Claudinho tira. O time do Isaac não quer brincadeira. Cobra o rato Matheus. Matheus com o Luiz Eduardo. Vai para cima o garotinho Matheus. Vai arriscar. Foi travado na hora. Lá se vê Claudinho. Claudinho tenta puxar o contato agora. O Claudinho segurou. Já saiu rápido o Marcão com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo trabalha na bola para o time do Ganho hoje. Achou o Gabriel, vai para cima. Tirou o Pituco. Pituco arrisca. Bola para fora. E a bola fica para o goleiro Jefferson. Já foi no aéreo. Bola para fora. E Marcão também vai no aéreo agora. Tocou com o Gabriel. Gabriel de cabeça. Tocou para o Luiz Eduardo. Claudinho na marcação. Já cai na mão do goleiro Marcão. Sarrado com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo vai pra cima. Claudio na marcação. Segurou o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo puxa o contra-ataque. Vai arriscar. Foi travado na hora. Tirou de qualquer jeito. Da Silva ao Jefinho. Agora é contra-ataque. É lá e cá. Tentou passar Jefinho. Matheus já atira novamente. Já recupera novamente para o time do Ganho hoje. Trabalhou com o Jefinho. Pitou na marcação. Trabalhou para João William. Bola muito forte para o garotinho Jefinho. E já saiu rápido o Marcão com. Luiz Eduardo não alcança, Claudinho tira. Bora pra fora. Uma bola menos, viu? Uma bola menos, viu? Luiz Eduardo vai para a cobrança para o time do Ganho hoje. E cobrou o rato. Perde uma grande oportunidade o garotinho Gabriel. Tempo para o time do Isaac. Trabalhar com o Marcão foi no aéreo, o Claudinho tirou de cabeça, nasceu o Igor, não alcança, tirou mais uma vez Matheus. José Eduardo vai pra cima, arrisca, tirou de qualquer jeito, gol! Rebote do goleiro Jefferson. Pituco estava na hora certa, no lugar certo. Empata o jogo agora. Um para o time do Isaac, um para o time do Ganho hoje. E agora vai pegar fogo. Joelho trabalhou rápido. Segurou o Rony de qualquer jeito. Caiu nos pés de Claudinho. Claudinho foi no aéreo. Matheus tira de cabeça de qualquer jeito.
Põe pra fora o garotinho Jefferson. Já cobrou rápido. Já vai pra cima. Chegou travando o garotinho Pitoco. Placar pegado, placar seguro agora nesse final de primeiro tempo. Cuidado com o João William. Toda a marcação. Agora o time do Isaac. João William vai para a cobrança. Agora o tio João William vai para a cobrança. Quem vai agora é o Igor. Vai para a cobrança para cá. 1-1. Tocou com o João William. João William com o Igor. Igor arrisca. Bola para fora. E a bola fica boa do goleiro Marcão, que foi no aéreo. Tocou para Gabriel. E não alcança a bola, fica por conta do goleiro Jefferson. Já saiu rápido com o Claudinho. Gabriel na marcação, o Claudinho vai para cima. Tocou para João William. João William segurando. Matheus é para a cobrança. Foi no aéreo. Tira de cabeça o garoto Cláudio. E acaba o primeiro tempo com o placar de 1 para o Isaac. 1. Já pensou em assistir TV a cabo através da internet pagando apenas R$1 por dia? Mais de 5 mil itens entre canais abertos e fechados, filmes, lançamentos e séries exclusivas. Tudo isso através de aplicativo instalado na sua Smart TV, TV Box, celular, PC, Chromecast e outros. Fale conosco agora e realize um teste. Compre somente se gostar. Já pensou em assistir TV a cabo através da internet pagando apenas R$1 por dia? Mais de 5 mil itens entre canais abertos e fechados, filmes, lançamentos e séries exclusivas. Tudo isso através de aplicativo instalado na sua Smart TV, TV Box, celular, PC, Chromecast e outros. Fale conosco agora e realize um teste. Compre somente se gostar. Já pensou em assistir TV a cabo através da internet pagando apenas R$1 por dia? Mais de 5 mil itens entre canais abertos e fechados, filmes, lançamentos e séries exclusivas. Tudo isso através de aplicativo instalado na sua Smart TV, TV Box, celular, PC, Chromecast e outros. Fale conosco agora e realize um teste. Compre somente se gostar.
tempo. Temos mais 20 minutos para saber quem vai ser o grande campeão. Lembrando, pessoal, mais uma vez, falei no comecinho do jogo. Todos são conhecidos, todos são amigos, entendeu? Filho da terra. É evitar confusão. O que levar é porque mereceu, entendeu? E o centro então vai ficar pro time, por conta do time do Goiânia hoje. Batou nesse finalzinho. Vamos lá então. Senta agora porque o time ganhou hoje. Luiz Eduardo já vai para a cobrança. Tem mais 20 minutos aí, viu, menino? Agora vai o racha. E rola a bola. Ela trabalha com o time do ganho hoje. Gabriel vai para cima. Agora o tio Gabriel tem a chance. Agora o tio Jefferson está atento. O goleiro Jefferson. E a bola fica com o goleiro Jefferson. Que reação rápido com o Cláudio. Agora o Claudinho, que tocou na marcação, tocou para aí. O Luiz Eduardo segurando. Tô chutando de qualquer jeito. A bola com o goleiro Marcão. Marcão trabalhando a bola, foi no aéreo. Pro Gabriel, toca errado. Agora o Jefinho vai puxar o contra-ataque para o time do Isaac. O rápido não alcança. Matheus vai para cima, toca errado. Já foi rápido. Claudinho trabalhando, Gabriel na marcação. Tira de qualquer jeito, calma com o João William. Tô passando, Matheus na marcação, chutou. Não aparece ninguém. E Gabriel vai para a cobrança, cobra o rápido com o Luiz Eduardo. Ele já trabalhando na sua meia quadra, segurando, não aparece ninguém. Tocar. Gabriel não alcança, bola para fora. Bola para o goleiro de Isaac, que já saiu rápido com o goleiro Jefferson. Trabalhou com o João William. Tem na marcação. Segurando o João William. A lateral, time do Isaac. E vai para a cobrança. Cobra rápido com o João William. João William arrisca. Bola para fora. Cadê a bola, meninos? A bola com o goleiro Marcão. Marcão trabalhando, foi no aéreo. Foi com o Gabriel de cabeça, não alcança. Bola pra fora. E Jefferson. Foi no aéreo. Na mão do goleiro Marcão. Cobrou rápido. Passou rápido com o João William. João William segurou. Parece ninguém. Aí colocou o Claudinho. Aí tô tirando de qualquer jeito. Agora tinha o Claudinho. Tira de qualquer jeito. O garoto Claudinho. E Gabriel cobrou rápido para o time do ganho hoje. Trabalhando com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo foi no aéreo. O Igor já tirou. Vai pra cima, garotinho. Tentou tocar para João William. Bola para fora. E Marcão já tenta sair rápido, já saiu com o Gabriel. Gabriel está só, não para ninguém. Vou tocar, toca errado. Dois times começaram mais cautelosos agora nesse segundo tempo. E Marcão já trabalha rápido com o Pitoco. Pitoco, Luiz Eduardo. Luiz Eduardo de qualquer bola errada. Claudinho tirou de qualquer jeito. Joelho vai para sempre segurando, Matheus na marcação. Vai para a cobrança, cobra rápido com o Luiz Eduardo. Ganhou um tiro de canto, o time do Isaac. Jefinho já vai para a cobrança, cobra rápido com o Claudinho. Pitoco chegou a tempo. Bola para fora.
E a bola fica por conta do goleiro Jefferson. Já trabalhou com o Juan William. O Jefinho recupera para o time do Isaac. Cobrou com o Claudinho. Claudinho arrisca. Não aparece ninguém. Foi desviado o tiro de canto para o time do Isaac. Vai para a cobrança. Cobrou rápido o Pitoco. Vai tirar de qualquer jeito. Garotinho Pitoco. O Juan William arrisca. Foi travado mais um tiro de canto para o time do Isaac. E João William vai para a cobrança. Cobrou rápido com o Igor. Bola para fora. E a bola com o goleiro Marcão. Marcão já sai para o time do ganho hoje. Trabalhou com o Pitoco. Igor na... Claudinho na marcação, põe para fora, ganha a bola o time do ganho hoje. Pitoco vai para a cobrança, cobrou rápido. Claudinho na marcação. Já saiu rápido, o Matheus arrisca. Foi tirado, João William vai para cima, o garotinho João William. João William, é marcação pesada em cima do garotinho João William. Agora o tio Pitoco caiu. Também ficou em cima de duas paredes, Pitoco. Tu tava no lugar errado, na hora errada. Tu quer ficar no meio dessas duas paredes, Pitoco? Tu tá ficando é louco? E tiro de canto para o time do Isaac. Placar continua de um para o Isaac, um para o Gani hoje. E Claudinho vai para a cobrança. Cobrou rápido com o Jefinho com o Claudinho. O Claudinho vai pra cima. Pra tocar, Marcão tira de qualquer jeito o goleiro Marcos. Faz a bola para o time do Isaac. Claudinho cobrou rápido com o Jefinho. Pra tocar. Pitoco tirou de qualquer jeito. Vai puxar contra o ataque agora. Tio Pitoco tirou. Falta. Falta em cima do garotinho Pitoco. Primeiro cartão do jogo. É a falta agora em cima do Jefferson. Matheus vai para a cobrança. Matheus vai pra cima, agora tinha o Matheus. Tocou para Pitoco. Claudinho na marcação, vai tentar passar. Claudinho segurando. Vai pra fora. Agora fica por conta do goleiro Jefferson. Não aparece ninguém, saiu com o Igor. E tocou para. Vamos, William, vamos, William, para Claudinho. Claudinho vai pra cima, agora. Gol! Claudinho é o nome dele! Numa tabelinha rápida com o João William trabalhando de pivô. Só deixou pro Claudinho empurrar e vai lá e abriu o placar agora. Dois para o Isaac, um para o time do ganho hoje. Jeff vai pra cima. Ganhou, já bateu o centro. Pitoco tenta dançar no meio da quadra. E agora que é o Luiz Eduardo. O Luiz Eduardo trabalhou para o ganho hoje. Vai pra cima o garoto Luiz Eduardo. Ele vai pra cima. Falta em cima do garoto Luiz Eduardo. O jogo vai começar a ficar bom agora. Luiz Eduardo vai para a cobrança. Ele contra o goleiro Jefferson. Marcação é Luiz Eduardo contra o goleiro Jefferson. Vai para a cobrança, arriscou. Foi no desvio, tiro de canto para o time do ganho hoje.
Gabriel vai para a cobrança. Cobrou com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo com o Gabriel. Na mão do goleirão Jefferson. E foi no aéreo com o Igor. Igor vai para cima. Não alcança o garotinho Igor. E Marcão já saiu rápido com o Pitoco. Pitoco tocou rápido com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo vai para cima. Tira de qualquer jeito. William. O time do Goiás hoje mais uma vez. Tem pressa. Tocou rápido com. Arriscou. Põe para fora o goleiro Jefferson. Mais um tiro de canto para o time do Goiás hoje. Gabriel vai para a cobrança. Cobrou rápido com o Pitoco. Gol! Pitoco é o nome dele. No primeiro e no segundo. Sai o empate com o garotinho Pitoco. Placa agora mais uma vez apertado para o time do Isaac. 2 para o Isaac, 2 para o Ganhoji. Isso é final, isso é 12ª edição da Copa Júnior Lopes. E vai para a cobrança, cobrou rápido com o Claudinho. Claudinho arriscou na mão do goleirão Marcão. E já foi no aéreo rápido. Claudinho tirou de qualquer jeito, tocou com o João William. João William trabalhou com o Claudinho. Claudinho vai para cima. Foi travado na hora. Tempo. O time do ganho hoje. E vamos retomar o jogo. O jogo fica por conta do time do Ganhoji. Placa 2 para o Ganhoji, 2 para o time do Isaac. Ninguém sabe os minutos, mas está caminhando para pênalti. O Marcão já trabalha rápido. Calma com o Pitoco. O Igor na marcação. Tô passando agora o tio Igor. Põe para fora. Ninguém sabe os minutos, mas está caminhando para pênalti. Gabriel vai para a cobrança. Cobrou rápido com o Luiz Eduardo. Na marcação, tirou o Igor. Igor tocou com o João William. João William já regou com o Claudinho. Claudinho tendo que puxar o contato agora. Tinha o Claudinho. Segurou. Não aparece ninguém. Claudinho vai arriscar. Chutou. Gol! Claudinho é o nome dele. 3 pancadas do garoto Claudinho. Ampliou o placar agora. 3 para o time do Isaac. 2 para o time do Guani hoje. Mais uma vez agora. Mais pedreira ainda. Vai pra cima, já cobrou rápido o centro. Matheus trabalhando com o Luiz Eduardo na sua meia quadra. Segurou, não aparece ninguém. O time do Isaac agora todo fechado. Trabalhou com o Pitoco. Jefinho vai pra cima, tentando puxar contra o garotinho. Jefinho foi arriscado, foi travado pelo garotinho Luiz Eduardo. É muita pressão, agora é Laica. O time do ganho hoje mais uma vez correndo atrás do resultado. Torcedor no meio da quadra. Torcedor no meio da quadra. Torcedor passando na quadra, todo faceiro. Olha aí, Evanilson. Teu caçador, Evanilson. É o terceiro cochilo esse aí. Bora, bora. Bora, Vanilson. Bota aí pra fora, Vanilson. O cachorro é teu, cara. Bora. Vamos lá pra dentro. Pronto, ele vai assistir. Vai assistir. O rapaz vai assistir aí.
É, deixa o rapaz aí quietinho. Pronto, vamos lá. Goleiro Marcão. Já saiu rápido com o Luiz Eduardo. Claudinho na marcação. Vai pra cima agora, tio Claudinho. Segurou, trabalhou com o Pitoco. Pitoco segurando na sua meia quadra. Time do Isaac marcando muito bem o time do... ganhou hoje. Jefinho vai pra cima agora, tio Jefinho. Tira de qualquer jeito o goleiro Marcão. Calma com o Jef... com Pitoco novamente. Jefinho na marcação. Marcação pesada de cima do time do Isaac. Tirou de qualquer jeito. Claudinho arrisca. Olha o chute na arquibancada, hein, Claudio Freitas. Isso aí. Olha o chute na arquibancada, pelo amor de Deus, nas crianças. Pronto. Vamos na bola, cadê os gandula? Cadê a bola? Cadê a bola, meninos? E a bola agora trabalhada com o time do ganho hoje. Luiz Eduardo vai para a cobrança. Durão cobrou rápido com o Matheus. Matheus arrisca. Foi travado. Claudinho vai para cima. Não deixa sair o garotinho, Claudinho. Vai para cima. Pitoco na marcação. Décima contra-ataque. Arrisca. Foi travado mais uma vez. João Willian vai para cima. O garotinho João Willian. Não deixa sair o goleiro Marcão. Falta em cima do garotinho. Falta não, caiu, né? O garotinho Jefinho. Placar, como sempre, desde o começo apertado. E a bola fica com o goleiro Marcão. Ailton. Já cobrou rápido. Zé Eduardo na marcação. Da lateral, o time do Isaac. Cobrou rápido com o Claudinho. Claudinho cobrou rápido. Cobrou rápido com o João Willian. João Willian vai pra cima. Tentou tirar de qualquer jeito. Calma com o Gabriel. Gabriel vai pra cima. Garotinho Gabriel. Foi travado, o Claudinho não deixa passar. E vai pra cima agora, Claudinho, tendo puxado contra o ataque. Tocou para Igor. Igor para Claudinho. Gol! João Willian é o nome dele. Ampliou pra cá na tabelinha rápida de tomada de bola. João Willian vai lá, só faz empurrar agora. 4 para o time do Isaac. 2 para o time do ganho hoje. Isso é a final, isso é Copa Júnior Lopes. Time do Isaac tá caminhando para levantar. Troféu da 12ª edição, já cobrou rápido. Matheus vai para cima, ruína da marcação. Põe para fora de qualquer jeito. Lateral fica pro goleiro do time do ganho hoje. Matheus tem pressa para o time do ganho hoje. Vai para cima agora o tio Matheus. Cobrou rápido com o Luiz Eduardo. Tô passar. Mão aqui em cima do garotinho João Willian. Bola perigosa agora em cima do goleiro Jefferson. É muita pressão agora nesse finalzinho. Eu acho que tá no finalzinho. Show. Ai, papai. Deu vontade de virar lobisão. E quem vai pra cobrança é ele, o garotinho. Revelação da bola na rede. Gabriel. Ele contra o goleiro Jefferson. Gabriel vai para a cobrança, arriscou o garotinho Gabriel, na trave! Salvo pela trave o garotinho Jefferson. E Jefinho vai para a cobrança, time do Isaac tem pressa, passou, é o chutou. Espalma para fora o goleiro Marcão, já saiu rápido, não aparece ninguém, saiu com o Matheus. Matheus trabalha com o Luiz Eduardo, tentou passar, o Luiz Eduardo vai para cima, Jefinho na marcação, põe para fora. Time do Isaac só arrudeu o jogador do time do ganho hoje. Claudinho, Claudinho trabalha com o João Willian. Jones segurando. Pitoco já repõe para o time do ganho hoje. Vai para cima. Na mão do goleiro Jefferson. O goleiro já segurando a bola para o time do Isaac. Não aparece ninguém. Já recomeça novamente com o Claudinho. Claudinho segurando, não aparece ninguém. Risca, bola para fora. Põe para fora o garotinho Claudio Freitas. Matheus agora tem pressa. E cobrou rápido com o Matheus. Vai para cima o João Willian na marcação.
Vou tirar, vai pra cima, agora o Claudinho. Marcou na marcação, segurou. Valeu, Claudinho. Lateral para o time do Gani hoje. E quem vai para a cobrança é ele. Pitoco, Pitoco cobrou rápido com o Rogério. Rogério trabalha com o Pitoco. Pitoco tentou segurar, João William na marcação. Mal do garotinho João William. Pitoco vai para a cobrança. E Pitoco vai para a cobrança. Cobrou rápido com o Rogério. Rogério trabalhando com o Pitoco. João William na marcação, tentou passar. Pitoco tentou levar, João William tirou. Vai para cima o garotinho João William. Segurou, arriscou. Foi travado na hora. E a bola fica com o goleiro Marcão, que já sai rápido com o Rogério. Rogério trabalha com o Matheus. Matheus segurando a bola na sua meia quadra. Trabalhando muito bem, tentou passar João William na marcação. Segurou de qualquer jeito. Jogou para Luiz Eduardo. Luiz Eduardo não alcança. Bola para fora. Tempo para o time do Isaac Construções. Já pensou em assistir TV a cabo através da internet pagando apenas R$1 por dia? Mais de 5 mil itens entre canais abertos e fechados, filmes, lançamentos e séries exclusivas. Tudo isso através de aplicativo instalado na sua Smart TV, TV Box, celular, PC, Chromecast e outros. Fale conosco agora e realize um teste. Compre somente se gostar. Já pensou em assistir TV a cabo através da internet pagando apenas R$1 por dia? Mais de 5 mil itens entre canais abertos e fechados, filmes, lançamentos e séries exclusivas. Tudo isso através de aplicativo instalado na sua Smart TV, TV Box, celular, PC, Chromecast e outros. Fale conosco agora e realize um teste. Compre somente se gostar. Já pensou em assistir TV a cabo através da internet pagando apenas R$1 por dia? Mais de 5 mil itens entre canais abertos. E a bola fica por dentro do goleiro Jefferson. Deve trabalhar na bola. Agora tinha o Jefferson. Por não era com o João William. João William trabalhando. Pitoco segurando. Olha com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo tentou passar. Claudinho na marcação. Vai pra cima agora o Claudinho. Pra fora. Lateral para o time do ganho hoje. Rogério cobrou rápido com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo já recua para sua meia quadra. Trabalha com o Rogério. Rogério segurou. Trabalhou com o Matheus. Matheus segurando. Trabalhando com o Rogério. Rogério segurando a bola. Vou tocar. Claudinho não deixa passar de qualquer jeito o time do Isaac. E já cobrou rápido com o Rogério. Rogério com o João William. Cobrou rápido o Marcão. Marcão trabalhou com o Rogério. Rogério com o Gabriel. Gabriel trabalhando. Deu passar. Jefinho segura. Bola fica por fora do time do ganho hoje. Cobrou rápido. Luiz Eduardo. Luiz Eduardo segurando a bola. Do Achapitoco. Que não alcança. Lateral para o time do Isaac. Claudinho vai para a cobrança. Foi no aéreo. Trabalhou com o Igor. Igor para João William. João William para Igor. Segurou bola para fora. E a bola fica por fora do goleiro Marcão. Não aparece ninguém para o time do ganho hoje. O time do Isaac tem mais pressa que está ganhando do que o time do ganho hoje. Já recupera o seu movimento com o Rogério. É o ira da marcação. Rogério cobrou rápido com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo foi no aéreo com o Gabriel. Bola para fora.
Time do Isaac em construção está caminhando para a grande vitória da 12ª edição da Copa Júnior Lopes. Lembrando que o que ganhar está merecido. Trabalharam muito. Cobrou bola para fora. Mais uma vez agradecer a todos os patrocinadores aí que ajudaram nesse. Júnior Lopes. Já cobrou rápido com o Igor. O bal vai na cabeça. Não aparece ninguém. Marcão já trabalha rápido com o Eduardo. Eduardo segura na bola para o time do ganho hoje. Não aparece ninguém. Passou para o Luiz. Bruno. Charo tira. E a bola fica por conta do time do Isaac. Claudinho vai para a cobrança. Cobrou rápido com o Bruno. Bruno trabalhando de pivô. Segurando. Rogério na marcação. Não aparece ninguém. Não aparece ninguém. Bruno chuta. Bola para fora. E a bola fica por conta do time do Marcão. Já cobrou rápido com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo trabalha com o Rogério. Rogério com Pitoco. Pitoco trabalhou com Gabriel. Gabriel com o Luiz Eduardo. Vai para cima. Garotinho. Gabriel chutou. Chutou. Gol! Gabriel é o nome dele! Garotinho Gabriel. Vai lá. Diminui agora o placar. Trabalha com a cobrança rápida. Cobrou rápido com o Claudinho. Claudinho trabalhou com o Vitinho. Vitinho tentou passar, vai para cima, garotinho. Vitinho segurou, tentou para João William. Não aparece ninguém. Vitinho vai chutar, tocou para João William de cabeça. Perde uma grande oportunidade o garotinho João William. E agora tem pressa. Lá se vai o Igor. Aí recupera novamente. Lá se vai Claudinho. Claudinho vai puxando o contra-ataque. Luiz Eduardo na marcação, chutou. Não aparece ninguém. É contra-ataque lá, é final de Copa Júnior Lopes. Placa 4 para o time do Isaac. E acaba! Campeão da 12ª edição, Isaac Construções. Na batalha, na luta e nas confusões, né? Que tem que ser sempre, né? Campeão da 12ª edição, Isaac Construções. Mais uma vez agradecer a todos os colaboradores aí, aos patrocinadores que nesse ano ajudaram a fazer aí essa edição maravilhosa. Também desde já agradecer ao vice-campeão Gani hoje, que batalhou, correu atrás, segurou muito bem o time do Isaac, viu? Mas foi muita pressão lá e cá, viu? Merecedor o time do Isaac. E agora solta música pro time campeão. We'll be right back.